Olá galera, meu nome é Neto Soares e esse é o meu bike check. Então eu uso um quadro Master Gangster 20.75, muito bom, nunca deu defeito. O garfo eu estou usando o Odyssey R32, o jogo de direção também é Odyssey. Estou usando a mesa Philo de top load, dá muita base para os bar spin. Meu guidão é o ID People, então um tempão com ele. E os punhos de Evolution. Então, estou usando o Central Odyssey Thunderbolt, 2 peças, muito bom. Os pedais é Fly. A coroa, estou usando coroa Mob. Corrente KMC. O jogo central, estou usando Colony. Você pode ver, a relação tá filé. Meu selinho, estou usando o da Colony, mais largo, por causa dos bares. O canote é comum mesmo. E é isso. Então, as rodas eu estou usando os aros Colony, na frente e atrás. Os cubos também é Colony, na frente e atrás também. O pneu também Colony. Estou usando as pedaleiras Colony também. E o pneu dianteiro Fly. Então, é isso, esse é meu bike check, espero que vocês gostem. Até o próximo, valeu! Tem como cortar